de pimenta rosa. E hoje é dia de nós apresentarmos para vocês uma marca bacanérrima aqui da pimenta, que é a Intuição. Eu acho que muita gente já ouviu falar de Intuição, com certeza, porque ela é uma marca gaúcha, né? E muito próxima de Porto Alegre. Também, não é? Muito conhecida. Pois é, gente. Quem vai a Gramado deve ver os outlets da Intuição, que tem vários. Mas o que nós vamos mostrar aqui hoje é lançamento. A gente não encontra em outlet. Em hipótese, e nem no site. E nem no site. E nem no site, porque é uma coleção primavera-verão exclusiva da Intuição. Então começamos por onde, Ana? A gente começa assim, ó, vai muitos florais, mas a gente começa mostrando essa estampa. Aí olha, pra dizer que a Intuição não é só floral, não é só estampa, não é só cores. E a Intuição veste que mulher, Ana? Ela veste a mulher assim, ó, ela parte do conforto, porque se nós for pegar, que pena que a gente não pode mostrar pra vocês o tecido. Não. Ele só... como é que a gente... Eles insinuam só, eles não chegam a marcar. Eles entram no corpo já se moldando. Casualmente, eu tô com um modelo aqui... Esse modelo tá maravilhoso. Que ele tem um leve acessório, que é uma fivela. Mas vocês vão perceber que os outros modelos, eles não têm acessórios nenhum. Então, o que, que é a Intuição? A Intuição é a estampa, que ela é única e exclusiva. Que são exclusivas e o tecido, Intuição, não é? É, exclusiva. E a Intuição mistura muito bem... Várias estampas juntas muito, também. Que eu acho. Muito, é uma característica da marca, não é, Ana? Sim. Olha, Carmen, tu começa a mostrar bem o macacão. Olha o que é esse macacão, gente. Se não é maravilhoso. E ele é mais compridinho, tu pode usar mais com compridinho, blazer, fica legal, sim. Não é, Ana? Aqui tem esse midi, assimétrico, olha que lindo. É, que lindo. Maravilhoso. Então aqui a gente comprova aquilo que a Carmen acabou de falar. É, a que é estampa, com a costela de Adão, e embaixo as o liso. É. É tudo misturado, ó, gente. E a harmonia das estampas. Com isso, certeza. É uma coisa que a gente até dividiu as peças para vocês terem. Ó, essa é uma versão igual àquele que eu já tinha mostrado. Nessa outra estampa. Não, e esse é maravilhoso. Vestido que cai bem em qualquer corpo. Qualquer corpo. Sim. Qualquer corpo veste bem esse vestido. Veste. Vamos aqui para a estampa, que é uma das características da marca, né? Não tem como olha não aqui, dizer. Ó, gente. Novamente o floral, com listrado, não é? É? Olha que lindo! E esse regato é maravilhoso, dá pra usar o sutiã. Não, mas esse e é um vestidinho... Favorece, é lindo, tá lindo. Chique. Pra qualquer ocasião, não é, Ana? Sim. Vamos pra este aqui, que também é maravilhoso. Bom, esse aqui já tem um comprimento mais longo. Esse que a Carmen tá mostrando... Olha aqui, gente. É encantador. Ele tá eles chegaram a fazer, eles fizeram em duas cores aqui, Carmen, ó. Aí, no azul. No azul também. Não sei te dizer qual mais lindo. Não saberia dizer. Olha, peças maravilhosas. Isso aqui vai até para um casamento ao ar livre. Com certeza, né? Com certeza. Essa é uma peça que a gente até recomenda. Olha, não pedindo longo, né? Posso ver. Ah, esse é lindo. Esse então ela traz o poá. Olha que gente. As flores. Ah, esse é belo, né? Vai? Esse é belo. E não marca, tu tá com vestido fluido, bem assim como pede a estação, não é, Ana? Ana, Este aqui. Não, esse aqui. Nós pedimos até uma pausa pra uma ele. Uma pausa. Então, olha, mas a gente tem aqui, ó. Que é esse não que é a modelo, mas é a boneca que também pode chegar também nela. Mostra, né, ó, vamos gente, mostrar. É a mesma estampa, é um vestido. Ah, ele é igual! Ele é igual, ele é igual. Olha, cara, o que é esse vestido, que é o decote dele. Não, ele tá bárbaro. Eu amo isso aqui. É lindo. Eu acho super feminino e acho que favorece. A gente pode mostrar... Vamos pegar essas duas estampas pra mostrar essas duas versões. Olha aqui, ó. Aqui, ó, a gente tem um pouquinho de animal print com a estampa floral. E aqui, gente, olhem esses arabescos. Isso é uma máquina exclusiva também da empresa, que ela importou para fazer esse trabalho. Então, a Intuição é tudo ela mesmo que faz, tá, pessoal? É muito pouca coisa que é agregada à peça que não é ela que faz. Não é, Ana? Sim. Cada coleção. Não, o que é isso aí? Olha, a gente vai mostrar duas joias. É. Olha isso aqui, também, gente. Ó, pessoal. Quando começou a chegar esse tipo de modelo, a gente ficou preocupada. Mas escuta, tem resistência. Tem resistência, não, sim. Maravilhoso. Ele até parece um neoprene fininho. Exatamente. Não é? Então, ou seja, ele deixa a gente bem vestida. Bem vestida. E aqui é aquele modelo da manguinha, que nós também gostamos de uma manguinha, com né? Certeza. Às vezes a gente não quer mostrar aquele braço. E mais também uma vez a mistura de estampas. De aqui estampas. Nós temos a cobra, nós temos o listrado, não é? O floral. E nessa,
mesma linguagem, ó, gente. Olha aqui. O que é isso aqui? Então a gente traz o midi e o longo, né? O midi e o longo, maravilhoso, que eu já mostrei aqui o longo. Tá. Ana, e daí tem algumas blusinhas, não é? Temos, que tem que mostrar também, tem que mostrar. Olha aqui, ó, isso aqui tá uma graça. Essa regata aqui, me apaixonei por ela, esse listrado com floral, tá chiquérrimo. Chiquérrimo. E aqui mais duas, pra gente finalizar, não é, Ana? Isso. Aqui, essa e essa, ó. Olha aqui, gente. O que é isso aqui de lindo? Maravilhosas, não é? É isso aí. Isso é um pouquinho da intuição. Ah, essas peças são exclusivas aqui nas lojas do bairro, não é? Do bairro, exclusiva. E não se encontra em outlet, gente. São peças extremamente sofisticadas, requintadas, que a gente vai a qualquer lugar com a certeza de estar super bem vestido, como todas as roupas aqui da Pimenta. Carmen, não, foi muita transmissão. Eu ia exatamente pensando em reafirmar, porque até que a gente já falou, vestir Pimenta Rosa é se vestir bem. Com certeza. Vestir essa coleção imensa que a gente mostrou aqui pra vocês é vestir muito bem. Não, pela leveza. Super segura, não é? E eu acho que isso que é importante, não é, Ana? E é pensando muito em vocês, que é estilista, que a pessoa que trabalha com a estamparia também, ela traz, né? Claro. Ela busca, além do moderno, também a harmonia, né? Com certeza. Porque não, fazer é o que uma a gente estamparia percebe nessas estampas, não é? Sim, muita harmonia. É muito talento, não é, gente? A Pimenta Rosa fica aqui na Silva Jardim, passando o Zafari da Anitta, à esquerda de quem desce, com estacionamento, com segurança, manobrista, e hoje com intuição. É isso aí? Intuição, é isso aí. Semana que vem, mais Pimenta Rosa pra vocês. Até.